Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna be your body now. Show life's too short, I'm out of town. So we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck that, if I should the enemy. Yo, do you believe in destiny? Yeah, oh yeah, she likes a man, not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand, and he's always got a way of staying in command. Oh yeah, and he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great, and she know how I do almost every day. Step one, have a little fun, yeah, we're here to live, not here to run. Step two, find someone cute, cause we all deserve somebody new. And step three, make a memory, down a couple beers and drink heavily. And step four, no regrets, just enjoy whatever happens next. Wordplay, check what I say. Hey,
isso aí, tropa. Boa noite a todos aí. A galera já tá chegando juntinho aqui na live, né? Vamos compartilhando aí, tropa, a live. E hoje é aquele estranho zero aí pra vocês aí, tropa. A galera que tá chegando juntinho aqui na live, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aqui ainda, tropa, se inscreva aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí no grupo do X-Treino, né? E aquele grupo insano aí também. E compartilha aí, tropa. Compartilha aí que hoje é a primeira live aí do X-Treino Zero aí. Já tá correndo já. Estranho zero já, né? Mas o conhecimento não dava pra eu transmitir. E hoje aqui, graças a Deus, nós estamos aqui pra transmitir insano aqui. Este estranho zero aí, organização Natsu. E o link do Instagram aí do grupo, né? O link tá na descrição aí da live. Beleza? O link do Instagram aqui, digo. Não é do grupo não, se estranho não. É o link do Instagram aí. O X-Treino Zero. Compartilha aí, tropa. Vamos esperar que os plays aqui entrar. Por enquanto só tem 17. Por enquanto aí 17 jogadores na seleção, gente. Peço vai dar uma farrapada por aqui. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong, keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, acho que a galera vai dar uma farrapada aqui. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Essa musiquinha aí, tropa, é do Free Fire Max aqui. Tem um problema aqui no OBS. Instalado novamente. Deixa aí depois desse modelo essa musiquinha aí. Isso aí é o Free Fire Max. É, falta defesa aqui, velho. Só 16 jogadores na sala. Tá aí aqui, velho. Só porque vai ter live, meu velho. A galera vai farrapar. No outro dia não teve, aí o cabo vai fazer a live. A galera vem de farrapar. Check what I say. É, a música é massa. Gostei da música aí. Me espera do Free Fire aí, véi. Ver se tem alguém aqui na live aqui. É, por enquanto, não tem ninguém aqui na live não. Essa sala é completinha, tá bom, viu?
city, my religion is a message from beyond. I'm a house head, I'm a brick, I'm a base head, I'm a snow. Music, my religion, it's a message from beyond. I don't need cards, I don't need understanding, I'm giving it all up just to know your name. Yo, one more wordplay, check what I say. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Agora esperar, dá pra esperar aqui mesmo, por enquanto. Tem 3 jogadores só na sala. Mais ou menos na metade. É, tá na metade. Esquece com pré-vista. Go with my wordplay, check what I say. É o Luan Zera, chega na FQ juntinho na live. Como faço pra jogar esse stay? Olha, na descrição da live aí tem um link do Instagram. Entra lá em contato. Vai entrar em contato aí, mano. Vê se no Instagram aí, tá na descrição da live aí. Rapaz, isso acho que é 3 salas, né, velho? From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. I'm a house head, I'm a breaker, I'm a bass head, I'm a snow. Music, my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a brick, I'm a bass head, I'm a snow. Music, my religion, it's a message from beyond. I don't need cards, I don't need understanding, I'm giving it all up just to know your name. I'm a strikeout just to play your game. Yo, with my wordplay, check what I say. Deixa o like aí, tropa, deixa o like e compartilha aí, tropa. Bora aqui, bora aí, tropa. Primeira quedinha aqui. Bora aqui pra primeira queda da galera aqui. 27 jogadores só apenas na sala. Não deu o esperado que eu tenho que jogar. Bora aqui, bora aí. Se vale aí, a galera joga aí, se divertir aqui. Acho estranho aí, tropa. É isso aí, tropa. Bora aqui, bora aí. Primeira queda. Vou até pegar aqui quantos cada vai ser. Isso é 2, isso é 3. Deixa eu ver aqui se tem um especialista. Rapaz, tem não.
Tem outra, depois eu. Eu vejo aí direitinho aí como é. Se vai ser duas salas ou não. Bora lá, tropa. Deixa eu ver quem tá aqui na live. Ah. Ninguém por enquanto. Bora ver se nós achamos trocaçãozinha aqui. 27 jogadores só na sala. É, por ali a galera já tá em trocaçãozinha já. A equipe da Line XXT. Já vem somando aqui a primeira equipe aqui, o jogador aqui. Tá de cada 28 CS aqui, tá? Esse aí é a Line, né? XXD. Tá tendo uma trocaçãozinha por aqui também. É, com a galera. Olha a peia morena por aqui, velho. Pega a bolinha aqui. Já deu aqueles capim insano aqui. Vai de babá. Ih, sai 7 aqui na cara da morena aqui. É, babá. Morena. Ih, foi derrubada a morena aqui, meu velho. Morena aceitou uns capinha por além, mas foi finalizada por aqui já. A morena aqui, bora ver aqui o Dan. O Dan vai dar aquela recuada aqui insana. O Júnior ficou por aqui ali na Factory. A equipe da Xirri. Vitória tá por aqui. Foi derrubada aqui o top da equipe da X9GG, restando ali apenas agora o jogador SK. Vai por aqui, a galera aqui vai dar aquela recuada ali. É, o Júnior ficou pra trás aqui, velho. O Júnior ali quis levar o jogador ali, se dando mal ali o Júnior. E o Dan, dando aquela carreira ali pra salvar a galera ali. Pra entrar no confronto aí mais uma vez aí. A equipe da tropa da PH. Essa é a line aqui da equipe Os Canalha. Por enquanto aqui a Gabi, o Beck e o DK. Tá de boa por aqui na chip. Onde tem uma line por ali. Aqui o da ATK tá por aqui. Essa é a equipe Divergente. A equipe ATK Divergente aqui. Tá na PEC aqui, tá de boinha ali. É, por aqui é a equipe da Tendark. Aqui na chip, trocaçãozinha por aqui na chip. O Slow vem por aqui, tá de. Que arma é essa aí? Tem uma 4x1. E a carga extra ali, tropa. Por aqui o Natsu, que é o organizador do X-Treino aqui. Tá indo pegar as putinhas, Natsu, bora ver. Ali ativou ali a habilidade do personagem ali, mas tá aqui embaixo aqui o jogador. Bora ver se o Natsu vai tentar pegar o bagulhozinho ali, o jogador, bora ver se ele vai. O Natsu aqui já tá. O Natsu ali vem somando 2 kills por aqui já pra equipe da Tendark. Slow tá tentando bugar uma mirinha por ali, o jogador. O Natsu já vem deitando outro jogador por ali, o Natsu. Vem somando aqui 3 kills aqui, o Natsu. Por aqui a equipe aqui que tá aqui em trocaçãozinha mesmo ali. Equipe da Vapo, troca. Equipe da Vapo ali. Tá saindo por aqui. É o Vapo Gabi, né? Essa é a line, os canais aqui. Dando aquela recuada, e o Dan vai salvar aqui a galera na sentosa do Dan. Ih, vai tá dando um leguinho ali. É, essa aqui é a equipe S4, equipe da S4, tá de mão por aqui na observatória aqui. E a equipe da X9, tá com apenas 2 jogadores por aqui, um na mil. E outro lá na beirada da PQ já, meu bicho. Tá longe aqui a galera, viu? Nossa, o Dan tá salvando por aqui. Tacaram um gelo, foi o Dan mesmo que tacou o gelo ali. Rapaz. A morena vem aqui na atividade aqui, tira. É, a equipe aqui da Tendark vem sumando já 5 kills por aqui, a equipe da Tendark já, tropa.
Ele até andar que já vem somando umas quantidades de kill boa aqui já. Aí que ele até andar que aqui. E aí que ele até andar que vai dar aquela recuada por aqui. Né? Tá indo se embora ali, tá grande do safe ali a equipe da Tendark, é. Vem trabalhando safe aqui. Essa aqui é a equipe da Line XXD, tá aqui no hangar, tá de boa aqui a galera aqui. Bora ver aqui o Lan, a Lan, que liga aí. Tá de boa por aqui, gostei do estilo da skin do jogador ali. Tá? Equipe da ATK aqui, o Fekaya, o Fekaiki. Tá por aqui somando uma kill ali, tá? A Gabi vem salvando aqui os parceiros da equipe aqui. A Morana tá mais longe aqui da galera aqui, velho. Bora ficar para trás aí a Morana aqui. O Arelzinho tá de boa por aqui, o Júnior também. Essa aqui é a equipe da S4 aqui. Vem fazendo uma opçãozinha aqui, a equipe S4 aqui, tropa. A PX Favela. Já mandou bala pra mim já, a PX Favela aqui já. Troca açãozinha aí com a equipe da X9. Ou da S4, querida. O da S94 vem mandando bala pra aqui o Denizinho. O Denizinho aqui vem partindo pra cima aqui o jogador. O Eduardo tá mais longe ali. Favela também tá mais longe, vai mandando um bar pra aqui a galera aqui. Quem tá tocando aqui. Olha a Dandy, moço. Ué, quem tá em trocaçãozinha aqui é com a Line XXD. Só pra aprender aí dois jogadores aí, três agora. Né? O Maulão tá no chão, no ponta. Tem dois jogadores apenas aí na atividade. Não confronta por aqui. Tem dois jogadores aí da equipe da Line XXD que podem fazer alguma coisa por aqui para não ser finalizado logo aqui. É a equipe aí que tá sendo aqui marcada aqui, a galera é dois slime, velho. Dois slime aí marcando aqui a equipe da Line XXD. Essa aqui que tá chegando junto aí, que tá tendo dark aqui. O Natsu. Slowke, Rai mandando uma granada aqui. E o Natsu ali foi derrubado aqui, tropa. Sendo finalizado já o Natsu, deixando apenas o Slowke. Vem carga extra. 6-7. É, foi finalizada ali a equipe da Tendark aí. Pra equipe da S4. A equipe da S4 aqui vem somando 3 kills aqui, tropa. A equipe da X9 tá de boinha. A equipe Tropa da PH tá de boinha por aqui, a galera. Vou fazer uma opçãozinha aqui, a Morena aqui. Ah, é o cabelinho ali do Curupira ali pegando fogo aqui, meu velho. Essa aí é a equipe, os canales aqui. Tá na Rinan aqui, a galera. A equipe da ATK tá de boinha na Crocodile. E a equipe da Line XXD. Tem dois jogadores aqui na Brasília, né? Vou na Brasília, rapaz. Que onda é essa, meu irmão? Brasília, meu velho. Tá enxergando muito. É Bimazak, meu velho. É Bimazak. E Brasília aqui, o quê, rapaz? Bora lá, tropa. Essa aqui é a equipe da ATK Divergentes aqui. Tá de um jogador aqui na Crocodile aqui. É, aqui tá por aqui é o Alan, tropa. O Alan aqui tá por aqui na Crocodile, mas olha aquela eco. Eita porra, K98 tá cacete, mano. Que pala insana foi essa, mano? Rapaz, Maria, dude. K98 tá porra, mano. Que bala foi essa aqui, doido?
É, a equipe aqui vem perdendo o jogador aí, a equipe da Line XXD. O Alan ali foi finalizado já com aquela K98 braba ali. Jogador. A equipe PH tá por aqui, tá de manhã aqui, tropa. Galera da equipe da S4, vem chegando aqui na Croctal também a galera aqui. A equipe da X9 também tá de beiradinha aqui da Croctal, vai trabalhar safe aqui a galera. É o Thor. Tá de boa por aqui o Thor, vem fazer uma opçãozinha aqui. Por enquanto aí, apenas uma line que foi finalizada na equipe da Dark. Só ela que por enquanto aqui foi finalizada, tropa. Aí tá chegando juntinho aí na live, tropa. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aqui ainda, tropa, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida insana aqui no canal. Bora aí, porque é pra ler o Favela. Vai finalizar um jogador por ali. A equipe da TK. Restando apenas aqui dois jogadores da equipe da TK aí. Restando agora apenas um, aqui é o FECA. E o patrão que foi derrubado aqui agora. Foi aqui por aqui a equipe da Line XXD acabando o confronto aqui. E já vem jogador no ar mais uma vez. Aqui. Dois jogadores na atividade aqui. Vem descendo no paraquedas aqui agora. Agora o problema é que a galera aí pra pegar arma, velho, já dá um sofrimento insano aqui, viu? É o DK somando 3 kills por aqui pra equipe Os Canalhas. É a equipe da tropa PH. Tropa da PH vem fazendo a sozinha aqui, é onde caiu ali os jogadores ali. A Morena tá chamando o airdrop aqui, a galera. A galera que tá chamando os airdrop aqui. A equipe da X9 foi derrubada ali o Tox. Tem apenas o top por aí, que é da equipe da X9GG. Resta apenas um jogador por aqui. Recebeu uma balinha ali, não sei como ali. Foi finalizado já. Pra equipe da ATK. Que é o FECA. E vem somando aqui 4 kills por aqui para a equipe da ATK de Vegeta. E vem trabalhando safe aqui o jogador agora. 12 jogadores por aqui, tropa. A equipe ali da S4 ali sendo finalizada ali com 7 kills ali, tropa. Aqui. Essa é a equipe da tropa da PH aqui, tropa. Por enquanto, é só a Morena que tá se mandando aqui. Vai lutar ali a Morena. A equipe da Line XXD vem chegando por aqui no confronto. K98 por aqui, o Alan. E a carta por aqui é o MG. Segurou o petel ali de Thompson ali, mas não deu ali. E por aqui o Alan tá escondidinho. É a Morena aqui que chegou ali no Alan, finalizando ali o jogador. E por aqui 9 jogadores só agora. Pô. A Morena pra aqui, somando aqui duas equipes. Vem mandando bala ali de grossa aqui. A Morena aqui, pra ver que a equipe. Os canalhas aqui já vem somando 5 kills aqui a equipe. Tendo que apenas o toque, tá no meio de duas lines. Vai tá, dar aquela carreira. CR7 não. CR7 tá de IP ali. Esqueci até o nome desse personagem. É, final. É a Morena, tropa. Somando mais um aqui, ó. Aqui a Morena aqui. Da tropa PH. Da PH. E a Morena tá por aqui. Vem mandando bala de grossa aqui.
A morena aí da equipe é Tropa da PH. Bora aqui o Arielzinho, tá de boa por aqui também. E aí, por aqui apenas um DK tá por aqui, tropa. Tá de M14. A morena somando 5 quilos, velho. Será que vai tomar um jogador ali? É, tropa, é aquele. Uia! Da equipe Tropa da PH, vem somando aqui o primeiro punho de gol. O X-Treino 0. É, tropa. Equipe da Tropa da PH ali, vem somando ali 8 kills por aqui no Buia. Aquele Buia bom, vem bom aqui a equipe da Tropa da PH aqui somando 8 kills. É, tropa, é isso aí. Segundo colocado ali, a equipe é. Não me esqueci. Esse é colocado X9GG. Essa aqui é a equipe os canalhas, somando 5 kills. E bora voltar aqui, tropa. Já tá juntinho na live aí, tropa? Deixa o like, compartilha. Foi inscrito no canal aqui ainda, tropa. Se inscreve aí, beleza? Pra aquela fortalecida aqui no canal. É isso aí, tropa. Não é escutar só a musiquinha de boinha aqui, né? Play check what I say. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. Party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Using my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Using my religion, it's a message from beyond. Go with my wordplay, check what I say. Keep the party going till the break of dawn.
break it down. I'm a house head, I'm a breaker, I'm a bass head, I'm a snob. Music, my religion. Foi da equipe Alfa da PH. Primeiro dia muito. E vamos aqui para a segunda queda aqui, tropa. Lembrando aí, tropa, vai ser três quedas. Três quedas aqui. O X-treino zero aqui. Essa aqui é a equipe da Tendark. A equipe da Line XXT, a equipe da APK Divergente, a equipe Os Canalha. E por aqui o Arelzinho. Ih, Ave Maria, tudo. A gente tá meio bugado aqui, meu velho. Bora pra aqui, já vai ser. É só a morena que desceu longe ali do avião, a letra. Bora aí pra aqui, a equipe da tropa PH aqui. Já vai ser uma trocaçãozinha aqui. Cadê? É pra aqui, a equipe da S4 aqui. A equipe S4 e a tropa da PH. Já a galera pode bater. Olha por aqui, já o Júnior já vem tacando aquele gelo. Vem se protegendo ali o jogador da equipe. Agora eu venho aqui, já vem mandando um barco pra área de carapina por aqui. Aí a galera tá aqui, tropa. A equipe da S4 aí com a equipe PH. Trocaçãozinha por aqui. A morena tá só lutando de boa por ali. Por aqui o Dan foi derrubado de jeito feiticeiro. O Júnior também foi derrubado por aqui. O Arielzinho tá de boa por aqui. É três lines aqui na Brasília, véio, parece. Três lines na Brasília, velho. É isso mesmo, a equipe da Tendark tá chegando aqui na Brasília também, velho. Três slides aqui na Brasília, no confronteio insano aqui. É o Natsu, tá por aqui, tá de boinha. Galera aqui tá de boinha lá também. Tem jogador tá só lá embaixo, mas tá muito medo não ali não. Equipe da PH aí, restando apenas a morena. Esperou ali, eu acho que ia mandar em muto, desistiu ali. Restando aqui apenas a morena agora aí, tropa. Vai indo ali, pra tentar salvar o parceiro ali. E por aqui, equipe da S4 aqui, mandando em muto ali, mandando aquele bandeirão brabo aqui. Os jogadores ali da equipe da PH. Essa equipe da X9 tá de boinha por aqui, tropa. O Bochecha tá sozinho ali da equipe da ATK Elite. Só foi o Bochecha só que entrou por ali na line ali, tropa. Aqui da APX aqui. Tá de boinha, é a line S4. Thank you.
Aqui da Tendark que tá de boinha por aqui. Aqui da Tendark aqui. É isso aí, tropa. A galera tá junto na live aí, tropa. Deixa o like aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí na live aí. Deixando aquele likezinho e compartilhando aí também, tropa. Se não for inscrito no canal, se inscreve aí, beleza? Não se esquece aí de se inscrever no canal aqui, tropa. Opa, trocaçãozinha por aqui, o Alan vem somando duas kills por aqui, o Alan já é em cima aqui da equipe da ATK Divergente ali. O Alan que somou as três kills por aqui, tropa, o Alan é brabo aqui, viu? Foi brabo aqui na trocaçãozinha, vem somando ali três kills. É, por aqui a equipe... Os canalhas aqui tá de boinha, morena aqui. Tá tentando achar a moeda ali. Trocar sozinho por aqui com a equipe da S4 aqui. Ih, foi derrubado aqui o Dzinho aqui. Naquele atirou, levou um capa bonito por ali o jogador. É, restando aqui apenas o Bravo aí da equipe da S4 ali. Equipe da X9 aqui, velho. Deixa eu ver aqui da X9 aqui. É que da X9 aqui que vem somando duas kills por aqui atrás de outro jogador da equipe da ATK Divergente ali. Já temos um jogador por ali, a galera vem atrás do último jogador ali para somar aqui mais uma kill aqui. É o desenho aqui sendo finalizado ali, tropa. E a equipe da ATK Divergente ali sendo finalizado por aqui. A primeira line a cair aqui nessa segunda aqui. A equipe os canalhas está de boinha por aqui fazendo a rotaçãozinha aqui. A equipe da line XXD também vem somando aí 4 kills. Tá vestindo uma trocaçãozinha ali embaixo. O RD LED vai tapar umas kills lá de longa distância. É, na verdade, tá passando coisa aqui mesmo, gente. Essa é a equipe da Tendark. É, o Nato tá por aqui de SKS aqui. SKS aqui do Nato aqui. Rapaz, o Nato aqui tá ruim. Vem somando um kill por aqui, o jogador ali foi derrubado. Oxê, oxê. E onde é essa aqui, meu irmão? O Nath entrou dentro do bagulho ali, meu velho. Tá bugado na nenhum jogo. É, o Nath aqui vem somando um kill aí pra equipe da Tendark. Soma total de 2 kills por aqui pra line aqui. E a equipe da Line XXD vem perdendo dois jogadores aqui. E quem vem fazendo mais ou menos essa rota também aí, tropa, é a equipe da... Os canalhas aqui, pros canalhas aqui vem fazendo a mesma rota aqui da equipe da Line XXD. E o Eduardo ali sendo abatido por aqui. O Eduardo aqui é da equipe da S4. Vem somando aqui 3 kills, equipe S4 aqui. O Eduardo foi abatido ali, não sei qual foi a causa do abatido ali. A equipe da X9, faltando ainda uns 4 passos aí pra safe já. Pra ficar de boinha aqui a equipe da X9. Aqui não é dele, o Tox. Vem somando 2 kills aqui já. A Morena tá atrás de moeda aqui, velho. Ave Maria, Morena. Não, Morena, tem que trabalhar safe, Morena. Senão vai morrer pro gás, minha filha. Senão vai dar B.O. aí pra tu. É, Morena. Tem que.
Agora não é que é salvar os pivetes ali ainda, velho. Moreno já tá querendo ficar insano aqui. Oxi, Mari, será que a mané vai conseguir pra salvar o jogador aqui, velho? É, e por aqui a equipe da Tenda Dark ali. Vem sumando aqui 5 kills, tropa. O Arielzinho foi salvo aqui. A Morena agora é arriscada de morrer pro Gaia aí. Então, a mentalidade é essa. Para ser, se essa tiver com um pouco insano ali. O Arielzinho vai vir pro confronto aqui, onde tá tendo aqui na fila ali, velho. Ali. Fazendo uma trocaçãozinha braba por aqui, a equipe da X9 que vem sumando aqui. 4 kills aqui, a equipe da X9. O Bochecha ali sendo finalizado aqui. A equipe da S4 vem somando 3 kills. Tá morando aqui. Tá morando aí sair dentro do gás, velho. Pega a pista, mano. Pega a pista e ganha na melhor. É, droga, pra que a equipe. A S4 que vem fazendo uma opçãozinha aqui de boinha. A equipe da Tendark já tá safe. Dark que vem sumando aqui 6 kills, jogador no meio ali, velho. Mas é que o restante do jogador querendo passar e o jogador no meio da porta ali, velho. Tá querendo dar passagem no MG da equipe da Line XD. É, a Morena chegou por aqui em Fields aqui. Conseguiu chegar ali em Fields ali a Morena. Aqui da S4 vem somando 3 kills por aqui. A equipe da X9GG vem somando 4 kills. Olha o capinha por ali do top zagueiro, velho. Capa bonito de longa distância aqui o jogador. Olha o outro capa por aqui do top. Vem somando 4 kills por aqui. Troca sozinho aqui de peito a peito. Mag7 por aqui. Carga extra aqui, diga só. Carga extra aqui chegando, amassando aqui a equipe. E a equipe ali da S4 ali sendo finalizada aqui rapidinho aqui para a equipe da X9. Que vem somando por aqui 8 kills aqui. A equipe da X9. O Arielzinho ali foi mais uma vez abatido. Já foi finalizado. O resto por aqui apenas a PH Morena mais uma vez. Tá de X8 procurando ali inimigo ali. Para tentar somar uma skill aqui para a equipe da tropa da PH, que lembrando aí que deu o primeiro buia foi ela, foi a equipe aqui, tá? A Morena já foi avistado já ali para a equipe aqui da Tendark. Da Tendark que tá por aqui, vem somando aí 7 kills aqui, equipe da Tendark. É, avistou um jogador ali subindo o morro. Equipe da Line XXD vem somando 5 kills. A Morena aqui batendo bastante. A Morena vem tentar garantir um aqui para a equipe da tropa da PH. Vem mandando bala de todo jeito aqui a Morena. Olha o capim da Morena. Vai tentar, mano. É, Morena. Acho que não vai dar para tu agora não. E a Morena ali foi abatida aqui. Tentou somar umas kills por ali, mas não deu certo ali. A Morena. E por aqui a equipe da X9GG vem somando aqui 8 kills aqui. E o Thor, por enquanto aqui, tá de boinha. Maladenas aqui. Tem jogador perto deles aqui. Segura o carga extra. É, tá tentando atrás essa bala pela parede ali, aí. É, e a equipe da Line XXG tá vindo pra cima ali, tá? Avistaram que é 2 jogadores só apenas. É o Léo, vem por aqui de UP, vem dando aquele escuro insano. Jogado tá insano, restando aqui apenas o melhor quizinho. Redzinho, vem por aqui, vem dando aquela recuada, bateu de vento, o jogador vem dando o Pitu por aqui. Olha o Pitu, olha o lança por ali.
O Loki vem fazendo aqui rotaçãozinha, resta apenas ele, tá sem arma, não tinha o que fazer. Vem dando salpito ali, mas foi finalizada ali a equipe da Line XXX. E agora a equipe da Tendark vem assomando aí já. É, tropa, vem somando. Uia! Da equipe da Tendark aí, vem somando ali. Pesadinho, insano aqui. A equipe da Tendark, tropa. É, somou bom aí a equipe da Tendark aí, somando 13 kills. A equipe da X9 somando 9 kills. E a equipe da S4, se eu não me engano, ali, velho. Kill da S4 ali somando 6 kills. Sim, bora voltar por aí, Keita. É, pra ver o mapa, a Gabriela ali do mapa Calahari não tá bastado não, velho. É isso aí, tropa. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aqui ainda, se inscreve aí, tropa. Beleza? Dá aquela fortalecida. Eu vou aqui rápido depois de gerir. Enquanto não começa a próxima queda. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong, keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong, keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong, keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong, keep the party going till the break of dawn. I'm a house head, I'm a breaker, I'm a bass head, I'm a snob. Music, my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a breaker, I'm a bass head, I'm a snob. Music, my religion, it's a message from beyond. I'm gonna leave the cards, I'm gonna leave the same. I'm gonna give it all up just to know your name. I'm gonna strike out just to play your game. Yo, with my wordplay, check what I say. Check what I say. Thank you.
Record play, check what I say. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of dawn. I'm a house head, I'm a rave boy, I'm a bass head, I'm a snow. Using my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a rave boy, I'm a bass head. E é isso aí, tropa. Bora aqui pra última queda de hoje aqui. O Bahia tá aí, né? Daqui a pouco manda ele vir pra cá. Tô lotando ali, aí tá. Não, tá desforrada. Bora aqui, bora, tropa. Deixa o like aí. Deixa o like e bora aqui pra última queda de hoje aqui. A queda do X-Treino Zero. É, e por aqui a equipe da Tendark, viu? A equipe da Tendark tá de boa por aí aqui, hein? Essa é a equipe da Line XXV. A equipe da ATK Divergente. Os Canalhas. Tropa da PH. A Morena tá por aqui. A equipe da S4 e a equipe da X9. 24 jogadores na sala aqui, bora ver quem vai dar o último buia de hoje aqui do X-Treino Zero, viu? Bora ver por aqui, ó, a Adinas. Tá de boa entre aqui o Adenas aqui. Aqui da PH, a Morena. Orelzinho Júnior Dan. É, o Dan mandando aquele bandeirão por aqui. É o Dan, meu velho. PH Dan. Olha ele aí, olha. Mandando um bandeirão insano aqui o jogador. Querem trocar a sozinha, que por enquanto tá de boinha aí. Tropa tá tudo longe um da outra aí. Não vai sair trocar sozinha agora não. Tem poucos jogadores na sala. Vai fazendo só aquela rotaçãozinha mesmo aqui. Deixa eu ver o que tá aqui junto na rec. Tá saindo, que tá chegando aqui a equipe. Os Canalhas aqui. Mas a equipe também tá saindo por aqui. Equipe da Tendark. Da Tendark tá indo lá pro Santuário ali, tropa.
Por enquanto aí a galera tá todo mundo junto da outra aí. Tô só fazendo a sozinha mesmo aqui as equipes aqui. Tá trocar sozinho aqui já, tropa. A equipe da PH. Da PH tá por aqui. O Juninho aqui foi finalizado. Maia tá vindo pro confronto aqui de novo. É, foi finalizado aí pra equipe da Tendark aqui. O Hazard aqui. Quem somou a primeira kill aqui da sala, né? O Hazard aqui. Somou a kill ali em cima da equipe da tropa da PH. É, pra que a morena vem deitando por aqui a morena. Vem somando uma kill ali em cima da equipe. Da equipe, os canalhas aqui. Vem prendendo um jogador ali, o Léo. A morena somou por aqui. Vem mandando bala ali no Nazé Motinha ali, mano. Tentando pegar pix ali de longe, mas não conseguiu aqui a morena. Morena aqui tá de 80. Pra que o Hazard tá de novo por aqui. Essa é a equipe tá tendo andado, ela tá mandando um bala aqui, sendo que o Natsu tá por aqui, tá de ação 80 Natsu. Agora o que a gente tá fazendo por aqui, vai dar uma recuada ali, não quer trocar açãozinho direito não, além não, a equipe, mas vem trabalhando safe aí, a equipe da Tendark aqui, safe já tá aqui dentro, né, vem trabalhando ali uma rotaçãozinha ali de confronto aqui. É, e por aqui o Natsu aqui já antecipou demais ali, vem pegando um canto aberto demais ali. É o Natsu que vem mandando bala pra ali, aquela ali é a morena. É, equipe da Tendark aqui junto, trocaçãozinho com a equipe da tropa da PH. É, isso que era a morena tá por aqui, vem mandando bala, xingir lá na frente, não foi a morena. A morena vem dando aquela recuada aqui. O Natsu ali vem sumando mais uma kill. A morena aqui vem trabalhando rotaçãozinha por aqui pra tomar umas kills por ali. Por aqui o Arielzinho. Ih, tentei encaixar a capa por ali. O jogador não conseguiu aqui o Arielzinho aqui. Da equipe da tropa da PH. O Júnior tá de VSS, mas só a gente não tá tributado, não, velho. É, bora ver por aqui a equipe da Tendark. Estão aqui na ponte. Por aqui que a Israela é melhor. E o Natsu foi derrubado de VSS por aqui. O Hazard é por ali. O Júnior somou ali em cima da equipe da Tendark. Tá dando uma recuada ali, foi salvar o vai, tá indo salvar o eita, só levou uma de fight ali a morena aqui, já o talento tá chegando no pedaço ali já, trato. Ah não, foi o Hazard aqui, tá de bate aqui, o Hazard de lança aqui, olha o lança, foi derrubado aqui de lança aqui, o jogador, vai é bate, velho, é bate. Ah, que tá por aqui a equipe da Line XXD, tropa. Chegando no confronto aqui. O Alan tá por aqui de Barret e de K98, meu velho. As duas Barret que liga aí, velho. Aqui é uma tá de silenciador. Agora aqui é o que o DLW aqui vem passando pra cima. Gastaram ali na granada.
Rai aqui da PH, aqui já tá na atividade mais uma vez aqui a galera aqui. Eita, o Slug tá por aqui, achando apenas ele, bora aqui, o Bacal, deitou um, deitou dois ali, cabo, bicho aqui, é cabo. Eita, pô, chegou ali pro Zé Costinho ali, finalizando a equipe da Tendark. Da Tendark ali foi finalizado com 3 kills, e quem somou as kills aqui, é, finalizando ali, né, a equipe da Tendark, a equipe da Line XXD. E vem por aqui com 4 kills. Aqui dá até uma da PH. Dando 2 kills por aqui. A Morena foi finalizada. O Léo sim dentro do gás. Essa aqui é a equipe da S4. A equipe da X9. Estão só de boinha aqui. Não estão atrás de confronto, não. Tá só por aqui de boinha aqui as equipes aqui. Só segurando 6 aqui. Tá? Vinícius Silva, e aí, mano? Beleza? Como é que tá isso aí? Diz aí, velho. Nunca mais te aparecesse por aqui, tava sumido. Vinícius, seja bem-vindo aí, Vinícius. Depois de uma década aí, né? Brincadeira, isso, Vinícius. Seja bem-vindo aí, meu Beto. Bora cá, trapeça, que a equipe da X9 tá por aqui. Garantindo já safe, já meio de safe ali, a equipe da X9, a equipe da S4, a equipe da tropa da PH. É, o Arielzinho aqui vem mandando bala, vai ser derrubado o Arielzinho. Eita, pô, tá com gelo aqui. Saiu errado aqui o gelo. O Arielzinho aqui, Arielzinho, M4 ali, M14 que diga. Atributada ali, velho. O Dan tá por aqui, já vamos antecipar sempre que o Dan. A Morena já chegou por aqui mais uma vez. Aí, por enquanto, a equipe da X9 tá de boinha aqui. Vem chamando os iDrop aqui. A equipe da X9. Somando por aqui uma kill por enquanto aqui, o Adinas. O Dan tá tentando encaixar um capa, avistou o jogador lá embaixo. Vai aqui o Dan, que o Dan vai fazer por aqui. Se ele vai mandar bala ali na galera ou não. É, o Dan aqui não quer trocar seus não, vai dar recuada ali. Tá subindo por aqui a equipe da S4 aqui em confronto aqui. Uma equipe da X9 aqui em confronto brabo por aqui, se não dá pedra aqui, olha o morro aqui, meu velho. Agora aí por aqui as duas equipes, e olha a granada por aqui em cima do Tox. Bora lá, olha, foi, se foi derrubado aqui o SK. É que apenas agora o toque tá finalizado ali para a equipe da S4 ali, né? O jogador mandou bala de VSS ali, não conseguiu. O Favela também tomou aqui de seu 80, velho, no aberto ali. Não vai dar não, foi a PH Morena ali, velho. PH Morena mandou bala ali de seu 80, somando aqui mais uma kill aqui para a equipe da tropa da PH. E o Dan tá por aqui, vem fazendo uma rotaçãozinha por aqui o Dan. A equipe da Line XXD tá na safe, na beiradinha de safe aí, somando 8 kills por aqui a equipe da Line XXD. E o anjo tá por aqui, trocar sozinho com a Morena, trapa. Bora aqui o anjo, partiu pra cima. É, vai, finalizar ali a Morena ali. Morena aqui foi mais uma vez abatido. O Dan tá por aqui.
Vem chegando ligar vazio aqui o Dan. Em cima do anjo. Bora ver aqui o anjo pra SLC. Tá descendo aqui o anjo aqui. Aí já foi avistado, vai ser finalizado ela tivesse essa linha, gente. É, pra equipe da S4 aqui, o Favela, esse mano, 2 kills. Restam aí ainda 9 jogadores aqui. A equipe da Line XXD, a equipe da tropa da PH e a equipe S4 aqui. Bora ver que é daquele buia, né, velho? O Dan vai ficar só segurando o save aqui pra poder pegar pelo menos em segundo colocado ali. E levar umas kills por ali também, né? O Lukezinho tá por aqui, segundo 6 kills já, tra. Droga aqui, o Eduardo vem trabalhando uma rotação bem aqui. Ele já levou uma bonita ali de barra de fúria. O Bravo tá por aqui, tá levou bala de SS também. O Dan tá só na caladinha por aqui. O Dan e avistaram o Dan ali. Foi finalizado na granada. Aqui o Dan, olha o lance para aqui do Lukezinho. Vem mandando bala. Vou já gritar o buia já, mas o Favela aqui vai dar aquela recuada por aqui. E a equipe da Line XXD aqui, né, vem amassando por aqui, viu? Vem tomando aí, tropa. É aquele buia da equipe da Line XXD aqui, dando o terceiro buia de hoje aqui, tropa. É, tropa, aquele buia insano aí da equipe da Line XXD. Vem somando por aqui, 14 kills brabo aqui a equipe. A equipe da APX ali vem somando 5 kills. E a equipe da PH somando ali 3 kills por aqui. Nessa última queda de hoje aqui do X-Tranho Zero. É isso aí, tropa. Galera que gostou da live aí, ó, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito aqui no canal aqui ainda, tropa, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí no canal. E é isso aí, tropa. Uma boa noite a todos aí e até a próxima live aqui no canal, beleza? E ative você não dá as notificações aí, tropa. Vai estar junto na live aqui, beleza? Valeu! Boa noite a todos aí, tropa. Fui!